Alô amigos do canal do Rastro da História. Estou aqui no HU, Campina Grande. Queria mostrar para vocês aqui uma coisa interessante aqui. Esse pé de tambor antigo, muito grandioso. E aqui vou mostrar para vocês, tentar mostrar para vocês ali uma abelha italiana. Eu vou aproximar aqui para vocês. Observem aí. Ali tá ela. Aqui um pé de pitaia, que nasceu aqui na árvore, né? Não sei como ela se mantém, mas ela não é da família das bromélias, é da família dos cactos, mas nasceu aqui para se manter. Lá em cima não dá para me pegar aqui, tem outra italiana. E aqui, gente, nossa região aqui é conhecida como tubiba. Tá bem ali, ó. Tá dando pra vocês perceberem aí, né? Elas se instalaram aqui e ficaram. Pé de tambor aqui no HU, Hospital Universitário de Campina Grande. Bastante grande isso aqui, viu? Gigantesco. E ali o pezinho de pitaia, né? Que criou ali e ficou. Os poderes da natureza, né? Ok, gente? Um abraço para todo mundo. Fica com Deus.